Será que ela tá Como é que a menina foi parar ali? Eu acho que não. Se eu não matar ela, tá tudo bem. Faz alguma coisa? Fazer o quê? Ela morreu. Quis dizer, com um corpo. É a Kaylee Hackett. A filha do Sr. H? Ela e o irmão não tinham ido pra casa? Kaylee. É. Eu também achei. Se não matar ela, eu te dou o resto dos meus bits. Tadinha da Kaylee. Nick! Que cheiro gostoso! Ah, não! Ai, gente, ele tá virando um negócio! Tá bem aí, colega? Segura a onda um pouco aí, tá? Cai fora, Caitlyn! Aí ele vai. Meu Deus do céu, misericórdia! Nick, o que você. Quero sentir seu gosto! Ei! Vem cá! Nick, mas que porra é? Ajuda, gente! Nossa! Nick? Quê? Você tá legal? Só queria que ele parasse. Nick, cara! Mano, ele tá virando o lobisomem. Não vou ajudar ele, não. Seca ele. Ai, ele tá virando. Ai, meu Deus. Não tem opção de matar ele ainda. Nabi. Só tenta descansar. Merda. Me desculpa. Ai. Para de sentir assim. Tá bem limpo até onde eu vi. Quer dizer, não tá sangrando. Mas é melhor ir pro hospital. Vai. Qual face, né? Ir lá. Olha só, isso foi tudo que sobrou da enfermaria. Tá, ah, que legal. É melhor a gente conseguir ajuda de verdade antes que o efeito acabe. Temos que começar a registrar tudo o que aconteceu aqui. Pra polícia. É. Uma menina morta na piscina precisa de uma explicação, né? Calma, cara. Tô falando de fotos e provas. Eu tô com a sensação de que a polícia não vai acreditar nessas merdas, a menos que a gente consiga provar. De agora em diante, quem tiver com o celular e vir alguma coisa, tira foto ou grava. Aí eu tinha uma foto. Você que não acha o celular dela, talvez? Eu vou dar uma volta pra ver se encontra alguma coisa que deixa o Nick mais confortável. Ah, a foto está lá ainda, gente. Aqui, você tá melhor? Valeu. Ei. Mano, ele não tá bem, velho. Pelo amor de Deus. Não é possível que o pessoal não tá se ligando no que tá acontecendo, ó. Uma coisa aqui. Não, nada dentro dos banheiros?
Onde que o Caleb tá? É. Ainda falta o filho, né? Mais banheiro aqui? Cadê o Caleb? Não sei, mulher. Também nunca mais vi ele. Esse lugar tava tão diferente umas 12 horas atrás. Ai, eu acho que é isso. Tem alguma coisa errada com esse menino. Tá namorando, por isso não o entra cara mais. Tá doente. Você que tem a ver? Ele surtou na água? É, ele tava tipo um... Tipo um peixe, fora d'água. Né? Você vai lá do Yoda agora. Tinha alguma coisa estranha quando eu botou a da... Lá no chão. Como assim? As roupas dele estavam cheias de sangue, mas eu não achei nenhum machucado. Nenhum arranhão, o que fosse. Ele não parava de se mexer, parecia que queria esconder os ferimentos. Raiva? Mas ele não tava espumando? A Abby ia discordar disso. É. E aquafobia não é um sintoma de raiva? Hidrofobia. É, mas acho que é mais o medo de beber, não de ficar todo molhado. Aquilo foi... Tipo o meu gato na banheira. É. É... Igual um cachorro. Abby. Eu tenho isso aí também. Hidrofobia. Coisa. É, não. Claro. Você gosta de mim? Ai, meu Deus. Nick. Ele vai se visitar de novo. Eu gostei muito de passar um tempo com você nesse verão. Isso é tão... O quê? É uma resposta tão evasiva. Um peixe do lobisomem. Que foi? Quero te perguntar uma coisa. Aí lá vem de novo. Tá certo. Tá bom. Por que você não gosta de mim, Abby? Ai, mano, tem que ser calma pra ele Nick, não ficar puto e me atacar. De você. Não. Não gosta. Você não gosta de mim nem um pouco, né? Como assim? Fala a verdade. Eu tô falando a verdade. Nossa, eu tenho bom gosto mesmo. Como é? Você não é muito esperta, né? Coitadinha da Abby. Meu Para. Deus. Você é facinha. Que isso, pô? Não é só chegar e pegar. E se não é você? Você não é assim. Eu... Caralho! Abby, tá tudo bem? A doença virou esquerdo macho. O cara arremessou ela longe, mano. E tá virando bicho. Pelo amor de Deus, alguém mata ele. Tô nem aí. Não.
Será que eu devia ter atirado, gente? Ai, porra, é essa, cara? O tiro acelera o processo? Do... O tiro acelera o processo da livrar lobisomem, mano? Eu matei ele. Ah, tá, não sei também. Eu matei ele. Até onde eu sei, gente morta geralmente não pula pelas janelas e corre pra floresta. Abby, ele ia machucar você. Você só tava se defendendo. Eu não... Eu não tenho certeza. Mulher! Não. Pelo amor de Deus. Era você ou ele? E, bom, aquilo com certeza não era ele. Cara, mas que merda. Oh. Ei! Ai, merda. Porra, cadê o Chris Hackett? Quem tá aí? Preciso de ajuda, por favor. Ah, eu vou abrir, gente. Quem é você? Meu nome é Laura Kern. E daí? E daí? Me deixa entrar, aqui fora é perigoso. Ah, é? Tem uma mulher doida, armada, matando pessoas. Não tô. Matando pessoas. Ah, não fode. Você é Laura Kern? Você é Laura Kern? Sim. Você devia estar com a gente, ajudando na enfermaria, não é isso? Você nunca deu as caras, você e o cara. Como é que era o nome dele? Nex. O senhor Hackett disse que vocês decidiram não vir de última hora. Jesus amado. Ah, acho que a gente ela devia tá mentindo. Escutar o que ela tá falando. Será? A gente tem uma arma, porra. Se ela tiver maluca, a gente atira. Tá. Eu vou abrir a porta. Devagar, só... Fica com as mãos pra cima. Tá bom. Aqui estamos outra vez. Só... Você e eu. Por que não damos uma olhada no que você encontrou? A lua. A lua. Que comovente. Justo esta noite. Só para aumentar o medo e a ansiedade e transformá-los em intuição. Se você fizer isso e se planejar, sua astúcia pode salvar a sua vida. Muito bem, diga-me. Você quer examinar mais um de vários futuros possíveis? Uhum. Pode ir, então. Vá logo. Lembre-se, um a menos. Isso não é divertido. Cara, pera. A mulher que acabou de chegar, ela tava prendendo o policial lá do início, né? O policial lá do início. Ela tava... Pegou a chave do policial e tava prendendo ele. Não era isso? Não.